Meu nome é Paulo Rogério Politano, sou professor do Departamento de Computação. Nós estamos aqui no laboratório SAP, né? Esse laboratório aqui foi construído junto com um convênio, junto com a empresa. O que hoje nós temos vendo, tanto na academia como na indústria, é que muita pesquisa tem sido feita em controle avançado de processo, né? E muita pesquisa tem sido feita em scheduling. Só que elas estão sendo feitas de forma separadas, ou seja, não integradas. Então, eu e mais alguns professores estamos estudando uma forma de integrar tanto as técnicas que são usadas em controle de processo como as técnicas que são usadas em scheduling. E a integração ela traz benefícios econômicos e até no meio ambiente, porque quando você otimiza a empresa como um todo, as camadas de decisão, tanto de scheduling como de controle de processo, você está fazendo com que a empresa se torne mais produtiva e proteja melhor o meio ambiente, de maneira que você evite desperdício de produtos, componentes dentro da indústria. Comentando a respeito de que tipo de indústria pode se beneficiar desse tipo de pesquisa, nós temos a indústria de óleo e gás, a indústria alimentícia, a indústria petroquímica, a indústria farmacêutica, ou seja, a grande maioria da indústria de processo pode se utilizar desse tipo de pesquisa que nós estamos realizando aqui no nosso departamento, que na verdade envolve professores tanto do departamento de computação, como da engenharia química, como da engenharia de produção. É uma pesquisa multidisciplinar, bem abrangente.